Another shadow to my light. Did you fear us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Behind you. Salve, salve, rapaziada. Aqui quem fala é o Tony, do canal Tony dos Coleiros. Mostrando um pequeno vídeo aqui, pessoal, pra vocês. Acabei de colocar o Goku aqui no... Tomar um solzinho aqui, como eu falei pra vocês aí no vídeo anterior. Entrou em muda. Tá aí, ó, sem rabo. Cabecinha cheia de canhão. Cheio de canhãozinho a cabeça, ó. Então, solzinho aqui de 5 horas. Coloquei pra tomar um solzinho. Beleza? Mas o foco, pessoal, agora não vai ser o vai ser o Goku, mas outro caso. Beleza, pessoal? Então vou estar colocando a câmera aqui em foco pra mim. Agora, pessoal, vou estar falando pra vocês aqui, vou estar primeiramente até pedindo desculpa para vocês, pessoal, sobre o que vai acontecer agora, mas é isso aí, é a vida que segue. Então é isso aí, pessoal, o que eu tenho para falar para vocês hoje é que eu acabei de fazer um negócio com o Goku, de tipo vender, não foi vender, troquei ele em outro, troquei ele no Papa Capim. Beleza? E tem assim um passarinho que eu vou estar me despedindo agora. Foi difícil fazer esse negócio, mas foi um negócio que não dava para recusar, pessoal. Um negócio que não tinha como recusar. O Papa Capim do rapaz que eu vou pegar é muito bom. Muito bom, muito bom mesmo. Registrado, todo certinho também. E não tinha como não fazer esse negócio, pessoal. E aí pensei essa semana, passei umas 2 semanas pensando nesse negócio, e hoje eu dei minha palavra final pro camarada. Daqui a pouco ele tá chegando aí. Beleza? Então, pessoal, o que eu tenho pra falar a vocês é pedir desculpa, porque o canal foi criado justamente com o Goku, e felizmente eu não vou estar ficando com nenhum filhote dele para estar dando prosseguimento ao canal com o nome dele, entendeu? Mas a gente vai estar com os outros Papa Capim aí, dando continuidade no trabalho. O rapaz, ele tá vindo daqui a pouco, falou que daqui a pouco tá vindo. E aí, se der certo, se eu conseguir, eu faço um vídeo pra vocês mostrando o Goku indo embora, né? Tô fazendo negócio ele e a minha fêmea Lilica também. Que o certo é você fazer rolo, ou vender, ou o que que for. Você passar o casal e passar a mexida também, tudo certinho. E se você for adquirir, é melhor você pegar um casal também e a mexida, para ter sucesso, né? Então, pessoal, o que eu venho falar para vocês aqui é me despedir. Me despedir do Goku aqui. Talvez seja meu último vídeo aqui. Quer dizer, com certeza vai ser meu último vídeo, mas talvez seja o meu último contato aqui com ele. Amanhã ele já não vai estar mais aqui comigo. Já vai estar outra ave que eu vou ter que manusear. A ave, entendeu? É difícil, que é um passarinho que eu tenho ele cerca quase 1 ano e meio que eu tô com ele. Trouxe ele de São Paulo aqui pra Bahia porque gostei muito dele, e agora tô me desfazendo dele. Mas é isso aí, pessoal. Quero pedir compreensão a vocês e a todos os meus inscritos. Quero agradecer a vocês de coração mesmo pelo apoio que vocês vêm me dando até hoje. Beleza? E quero pedir vocês, pessoal, que não fiquem chateados não com essa minha decisão. É uma decisão muito difícil, verdade, é muito difícil.
Mas eu peço a todos vocês, cada um de vocês, pessoal, que não fiquem chateados comigo não com essa decisão. Que vocês me apoiem mais ainda. E que vocês me ajudem. Me ajudem a divulgar esses novos vídeos que vai vir. Que vocês vão gostar do passarinho que vai chegar. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. É um passarinho muito bom. Eu já tive lá olhando pessoalmente. É um passarinho muito bom. E espero que vocês gostem, assim como eu gostei. Beleza, pessoal? Então, fazer mais um, mostrar mais vocês aqui, que talvez seja a última vez que vocês verão eles. Beleza? Então, pessoal, o que eu peço mesmo a vocês é desculpas. Beleza? Vou terminar o vídeo aqui com foco no, com a câmera focada aqui no nosso Goku. Que seja bem cuidado lá, vai ser com certeza. E quem sabe logo logo ele esteja de volta, né? Eu vou fazer de tudo para buscar esse passarinho novamente. Se Deus quiser, eu trago ele de novo. Beleza? Obrigado, pessoal. Obrigado mesmo.